meu amor. O que você tá fazendo aqui? Vou te trazer um pedaço de bolo. Você não tinha ido viajar com a dona Paula pra Londrina? Alguém tem que cuidar de você. Todos te abandonam. Todos te esquecem. Eu não. O que é que você quer de mim? O que eu sempre quis. Ter você só pra mim. Medo, não. Eu vou te amar delicadamente. Eu vou te provar o quanto que eu te amo. Eu vou te provar o quanto eu posso ser eterno. Uma mulher que tanto me desprezou. Se você me tocar, eu vou começar a gritar. Vou gritar muito. Pode gritar. Grita. Pode gritar à vontade, nós estamos sozinhos aqui. Só eu e você. Você jamais vai se esquecer dessa noite. Jamais. Vai, se aproxime, eu te mato. Eu te mato. Você não teria essa coragem. Sabe por quê? Porque você me ama. Você me ama tanto quanto eu te amo. Esse filho vai ser só meu. Esse filho vai ser nosso, Cláudia. Esse filho é fruto do nosso amor. Meu amor, e você me matou. Jorge. Jorge? Jorge. Você me matou. Só porque eu amava você. Você acabou com a minha vida. Você me matou. Jorge. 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 Não. Você me matou. Você acabou com a minha vida. Mm-hmm.